Olá, gente, aqui estou eu de novo. E este é o primeiro vídeo que eu estou a gravar em 2020, portanto, quero desejar-vos um excelente ano, tudo de bom. E o primeiro vídeo que. Aliás, não é o primeiro vídeo que vocês vão ver porque eu ainda tenho alguns vídeos atrasados, mas eu hoje venho gravar o final do projeto PEN. E o meu nariz está vermelho porque eu continuo doente. Eu estou doente desde antes do Natal. Hoje é dia 7. Eu nem sequer tenho trabalhado. O último dia que trabalhei foi dia 26. E tenho estado em casa porque eu tenho estado mesmo muito constipada. Hoje, felizmente, já me sinto melhor, portanto vou gravar uns videozinhos para vocês. E o primeiro vai ser então o update do projeto. Update não, o final do projeto. Então, mais uma vez, feliz 2020, que vos traga tudo aquilo que vocês mais desejam. Muita saúde, muito amor, muita felicidade, essas coisas todas que vocês já sabem. Posto isto, eu vou. Se calhar vou dizer-vos quais são os meus planos futuros antes de começar a gravar o projeto em si. Relativamente ao projeto PEN, para este ano de 2020 eu vou fazer dois projetos que provavelmente os vídeos vão. Eu vou tentar gravar logo a seguir e os vídeos irão ao ar durante o mês de janeiro, pelo menos eu assim espero. Depois, quero mesmo estar mais presente aqui no YouTube e no blog porque é uma coisa que me faz bem. Eu não vou fazer uma coisa de metas e objetivos nem nada disso porque as metas e os objetivos pessoais são para mim. A nível de blog e YouTube é mesmo isso, quero estar mais presente, quero demorar menos tempo a responder aos vossos comentários. By the way, já respondi a todos os comentários que estavam por responder, peço desculpa. Eu demoro, mas eu respondo sempre. E é isso, vamos então começar, porque eu já estou a falar há 2 minutos e meio e estes vídeos de início do projeto PEN e final do projeto PEN ficam sempre enormes, portanto, vamos lá então. Eu vou começar então. Ah, a minha voz vai estar esquisita, como é óbvio. E o aquecimento está ligado. Mas pelo que eu tenho visto, não se ouve no vídeo, portanto também não se deve ouvir hoje. Eu vou começar por vos mostrar os produtos onde eu tenho algum progresso. Depois, os produtos que eu acabei durante o mês e, por fim, tipo um apanhado do que é que eu não terminei e de tudo o que eu acabei por terminar. Então, vamos lá. De update, podemos começar então por coisinhas. Não há muita coisa que eu tenha update, gente. Eu tenho estado mesmo muito, muito doente. E o vídeo, o último update foi gravado já no meio, início de dezembro. E como eu tenho estado muito doente, eu não tenho usado mal, mal lavar os dentes e tomar banho. Portanto, não há muita coisa onde eu tenha update. Vamos começar então por produtos de corpo. A primeira coisa que tenho update para vos mostrar é este esfoliante da Urban Veda, o Turmeric Plus Botanics Radiance Body Scrub, e eu detestava o cheiro deste produto e agora estou in love. Enfim, mês passado ele estava por aqui, a última vez já não lembro se foi mês passado, se não, e agora ele está por aqui. É um produto que eu, por acaso, gosto muito. Não vou demorar, ou pelo menos vou tentar não me demorar a falar sobre os produtos, porque senão nunca mais saímos daqui. Depois, outro produto de corpo que tenho update para vos mostrar é o gel de banho, como é óbvio. O mês passado ele estava por aqui e agora está por aqui, vocês conseguem ver bem. É um produto que eu não preciso usar muito, portanto não tem muito update. Duas coisas que eu não vos mostrava, aliás, vou mostrar-vos o creme de corpo antes. Este era o último travel de creme de corpo que eu tinha no projeto e também o último creme de corpo, eu acho, mas não o consegui acabar. Ele estava novo e agora está por aqui. É um creme da Vichy, é o Lipidiose Nutritive. Não o consegui acabar. Whatever. Depois, perfume.
Eu não tenho bem a certeza, mas eu acho que ele no mês passado estava por aqui. Ou melhor, no último update, e agora está por aqui. Vocês conseguem ver aí onde é que ele está? É um perfume que eu gosto e vou continuar a usar. Provavelmente no projeto pen do ano que vem. Do ano que vem. Deste ano. Depois, agora sim, duas coisas que eu não vos mostrava há imenso tempo. Uma delas porque anda dentro da minha mochila do trabalho, se bem que eu vou ter que tirá-lo, que ele está mesmo no fim, que é este creme aqui da Nivea. É o Anti-Dash. Anti-Dash. Ai, que isto está muito bom. Anti-HK 10 Plus. É um travel. Ele, a última vez que eu vos mostrei, estava por aqui e agora está por aqui. Ele não tem mesmo quase nada. Eu tenho que o cortar e terminar. Eu não sou muito cuidadosa com as minhas mãos, é mais uma coisa que eu quero mudar. Depois, outro que estava no projeto que eu também não vos mostrava há imenso tempo, acho que desde o início, é este aqui da Lomazi, é o Mango and Coconut Lotion. Quando eu coloquei no projeto, ele estava por aqui e agora está por aqui. E eu mantenho assim de cabeça para baixo porque senão não consigo tirar daqui produto. É um creme que eu gosto muito da fórmula, mas testo o cheiro. Portanto, é muito difícil para mim usá-lo. Desculpem, usá-lo. Depois, pode ser cabelo, que eu acho que só tenho mesmo um produto para vos mostrar. Que é aqui o. É o shampoo para cabelo oleoso normal da Superdrug. O Extracts Refreshing Green Apple and Tea Tree. Então, ele estava por aqui e agora está por aqui também. Achei que eu ia conseguir acabar e infelizmente não consegui. A vez de ir lá buscar. Depois do rosto, tem três produtos. O primeiro é este aqui da Mary Kay, é o Micro Dermabrasão da Time Wise, que não consegui mesmo terminar. Ele ainda tem algum produto. Eu não o marquei porque não dá para marcar. Eu usei-o hoje no banho e a próxima vez já vou ter que o cortar, que não sei nada. Mas não terminei. Depois, outro produto que eu tenho aqui. Este estava novo e agora ele está por aqui. É um. Isto é um tipo um 3 em 1, não é tipo, é um 3 em 1. É da gama Purité Termal da Vichy e é o 3 em 1 desmaquilhante integral para peles sensíveis. Isto diz que é uma leite, loção e desmaquilhante. Ele retira muito bem rastros de maquiagem, mas eu não gosto dessa sensação gordurosa que ele deixa na pele. No entanto, ele também já não vai demorar muito a acabar. E depois outro produto que eu tinha mesmo uma certeza que ia terminar, mas como disse, está doente, não tenho usado nada. Ele tem só um bocadinho no fundo, de nada. É este creme aqui da DNA Age da Nivea. É um creme de dia com SPF de 15. Vou usá-lo amanhã e provavelmente eu vou terminá-lo, mas para efeitos do projeto não está terminado. Depois, a maquilhagem. Tenho para vos mostrar update aqui no Vitamin Infused Complexion Prep Priming Spray, o B6 da Urban Decay. Então, no update do mês passado ele estava por aqui, agora está por aqui. Também não terminou, mas é um produto que não me faz diferença que não tenha terminado. Ele o mês passado tinha 65 gramas e agora tem 59, portanto foram 6 gramas, foi menos do que o habitual, mas como disse, eu tenho estado mesmo muito doente, portanto não tenho usado muita maquilhagem. Depois, outro que eu achei que ia estar mesmo terminado é o Foundation Primer da Mary Kay. Não está terminado ainda, gente, ele ainda deita produto, é o tipo. Ups, está vivo. Eu espremo tudo e ele ainda deita produto, portanto. Vou continuar a usá-lo, não o curti ainda. Mês passado ele tinha 12 gramas, agora tem 10. 2 gramas não foi muito. Se eu me tivesse maquilhado mais, tinha terminado. Enfim, não terminou. Depois, a nível de bases, eu tenho usado esta aqui da Mary Kay, é que estupidez, da Makeup Forever para misturar aqui com esta da Sleek, como sempre. Não dá para marcar no papel, porque foi muito pouco, ia ficar uma linha acima da outra, mas isto é tudo que resta dela. Era uma base que eu gostava de ter terminado, mas não me incomoda. Vocês desculpem, o meu cabelo está um bocado no ar,
mas ele ainda está a secar. Era uma base que eu gostava de ter terminado, mas também, olha, paciência. Mas uma que eu gostava mesmo, mesmo, mesmo de ter terminado é esta aqui da Sleek. Eu não gosto desta base. Gente, isto é tudo o que resta. Não é muito. Isto é o base do Okit Moisturizing Foundation com SPF 15 na cor Barely. Gostava mesmo de ter terminado, gente. Mesmo, mesmo, mesmo. Enfim, ficará para este ano de 2020. E o mês passado ela tinha 84 gramas, agora tem 83, não foi muito, portanto, é o que é. Por fim, o último produto que eu tenho para vos mostrar update é esta paleta de blush e bronzer da Naked. Aliás, isto é um blush, um bronzer e um iluminador, mas eu estava apenas tipo a tentar focar-me no bronzer e no blush. O mês passado ela tinha 90 gramas, agora tem 89. E como vocês sabem, eu atingi o objetivo no bronzer. Tem bastante panela, mas no blush não aconteceu. É o que é, gente. E depois vou mostrar-vos então os produtinhos. Vocês já sabem que a seguir a falar dos produtos eu deixo foto, neste caso há de ser só do trio da Urban Decay e da base da Sleek, porque acho que o resto nada mais vai precisar foto, mas vocês já devem ter visto as fotos. Agora, os produtinhos que eu terminei durante este mês de dezembro foi este Luxurious Volume Root Booster da John Frieda, que a última vez que eu vos mostrei estava por aqui e eu terminei. Agora, isto é um produto para usar com secador e como tem estado mais frio, ou melhor, é inverno, eu uso muito mais o secador e então terminei. Outra coisa que eu terminei foi este, que não é surpresa, este Clear Skin Daily Face Wash da Alpha Age, que estava por aqui e terminou. E de rosto terminei também este Travel do... Travel? Não, isto é um sample, 5ml, do Visionaire da Lancôme, que eu gosto deste produto, gente. Não consigo ainda decidir se ele vale o que custa, mas gostei dele. Depois do corpo terminei 3 produtos. O primeiro foi este perfume aqui da Avon, o Sassy Thrills Vanilla Bean. Ele estava mesmo, estava tipo no fim, estava tipo por aqui, foi só um bocadinho, também não gostou muito a usar. E depois duas body lotions. A primeira foi esta de citrinos e canela da Herbário Toscano, que, gente, as linhas já desapareceram todas. Mas ela também estava tipo pai a meio assim. E depois a outra que eu terminei foi a da de Body Shop, que estava por aqui. E então terminou. Que é a Glazed Apple Shimmer Lotion, que, como eu já disse, mega fã do cheiro. Muito, muito mesmo. Então, nariz ainda mais vermelho, tive mais suor. Agora, vou mostrar-vos então, fazer só assim uma passagem rápida, não vou falar de nada, da minha opinião de nada, ou pelo menos vou tentar, dos produtos de maquilhagem que eu não terminei. A primeira coisa que eu tenho aqui que eu não terminei foi este lápis da Oriflame. É um lápis castanho de uma coleção de edição limitada que se chamava Wild West Couture e é na cor Chestnut Brown. Um lápis que eu gosto muito, usei 2 ou 3 vezes durante o ano. É o que é. Depois, estas três, isto vem no calendário do advento de 2018, da Paul & Joe. São produtos que podem ser tanto usados no rosto como nos olhos. Este aqui eu comecei a usá-lo como blush, mas depois, entretanto, parei porque queria mesmo bater na panelinha. Mas é mega pigmentado e quase não se nota uso nenhum, portanto, estão aqui. Outra coisa que eu não consegui terminar, também por um bocado de desleixo, foi este. Gente, eu guardo isto na gaveta e guardo para viajar e então acontece que estão aqui ainda. É o Shadow Insurance da Too Faced. Isto cada coisinha dá para 2, 3 vezes, portanto eu não vos acabei mesmo por preguiça aguda.
Depois os primers de rosto foi outro caso de preguicita aguda e de tentar acabar aqueles de tamanho full size, que são, tem aqui o Studio Filter Pore Perfecting Primer da Lancer, o First Light Priming Filter da Becca, o Mineral Primer Veil da Hourglass e umas 5 amostras do deste primer da Sephora, que entretanto se calhar até já mudou de embalagem. Isto não usei, esqueçam, não usei mesmo. Depois outra coisa que eu subestimei foi os corretores da John Frieda. Estes estão novos, gente, isto dura para imenso tempo, imenso. Isto é o que eu tenho aberto. Isto ainda traz bastante produto, não sei se vai dar aí para ver, mas eu acho que dá para ver. Ainda traz bastante produto e a cor é demasiado escura para mim, portanto não é uma coisa que eu possa usar sozinha. Gente, subestimei-os mesmo, é o que tenho para vos dizer. Depois, vou continuar nos produtos de maquilhagem, porque não tenho muito de maquilhagem, é só travels, não travels, tipo samples para vos mostrar, e depois um gloss. Os batons da Urban Decay no Olho Toquei, a mesma coisa para o da Charlotte Tilbury e da Alice Faz, e o do Boticário não cheguei a usá-los vez nenhuma. As samples de base. Ainda tenho imensa gente. Tenho estas Super Stay Silky da Maybelline. Tenho duas desta Perfecting Cover Foundation da Sephora. Outras três da Light Veil Foundation, também da Sephora. Duas da Aqua Surge Foundation da Oriflame. 5 desta Adaptive Foundation da Giordani Gold da Oriflame, e estou desfocada, não percebo porquê. Pronto, mais duas desta Pure Liquid Mineral da Maybelline, duas da Vichy da Air Tint Pure e este kitzinho também da Vichy, que traz três bases diferentes, e depois estas aqui, as high-end, digamos assim, uma da Clarins, que é a Skin Illusion, a Tint Energy Lift da Lancôme, a Tint Miracle também da Lancôme, e depois duas da Double Wear da Estée Lauder e a Resilience Lift Extreme também da Estée Lauder, que, gente, eu pus muita base neste projeto, eu não fui nada realista, a verdade foi essa. E depois tenho também os foils de BB Creams, que usei alguns, mas ainda tenho bastantes. Tenho dois deste Tan Total Repair BB Cream da Vitalift da L'Oréal, este da Ziaja, o da Garnier, quatro destes, isto é da Green People, eu acho, não, sim, é da The Green People, são quatro amostras de tinta de moisturizer da Green People. Tenho outras 4 amostras do Aqua Caris Colored Moisturizing Cream da Christian Lay. Mais 3 do Daytime Radiance Multi-Target Tinted Cream da Gama Serum Vegetal da Yves Rocher. Um da Caudalie, o de Vitamina E da The Body Shop e o último é este Smart Makeup CC Cream da Belle. E depois, o último produto de maquiagem que eu não usei foi este gloss da MAC, que continua exatamente onde estava. Isto é o Lip Gloss na cor Viva Glam Gaga 2. Provavelmente vai para o lixo. Ele não está estragado ainda, mas eu realmente não gosto de ver muito com a cor. E então, não sei, tenho de ver o que é que vou fazer com ele. Depois, estou aqui só a tentar fazer espaço porque a mesa está muito cheia de tralha. Vamos lá então. Isto vai ser muito random, só para vocês terem uma ideia da quantidade de coisas que eu não terminei. E o pior é que eu escolhi ainda mais coisas para o ano que vem. Enfim, cabelo.
Tenho ainda para terminar três destas ampulas da American Art, da Gama Advanced Techniques Nourishment da American Argan Oil. Tenho três ampulas destas ainda para terminar. É o que é. De cabelo, outra coisa que eu não toquei foi este shampoo da Redken, que é o Color Extend Magnetics, não cheguei a tocar-lhe. Este produto aqui, da Percy & Reed, o Shine & Fragrance Mist, usei umas quantas vezes, mas não sou muito fã, portanto acabei por deixá-lo de lado. Este shampoo em espuma, o Towel of Shampoo Foam Apple, da Waterless Zero, whatever. Está exatamente onde estava na última vez que vos mostrei. Não sou fã dele de todo. Estou a tentar manter aqui alguma ordem nisto. Depois de cabelo também não cheguei a usar estes dois shampoos. Este é da Exafan Frequência, shampoo de uso diário, não usei. E este é da gama Dercos, da Vichy, o energizante, que também não chegou a vez dele. Ainda de cabelo e de shampoo, este da Pureology, é da gama Perfect for Platinum, também não lhe toquei, feste nenhuma. Este Salt Sprays, este é da Number 4, é o Sugar Texturizing Spray, está exatamente onde estava na última vez, que é aqui. E este aqui do Senhor do Bom Fim, que não cheguei a usar porque era suposto usar a seguir àquele. Outras coisas que eu não cheguei a tocar foi esta Pink Hair and Scalp Mud da Aespa. Fui para usar uma vez e depois li as instruções e mudei de ideias, não sei porquê. Outra coisa que eu não terminei, porque realmente este produto é um pain on the ass para usar, é o Scalp Detox Exfoliating Pre-Wash Treatment da Grow Gorgeous. Continua onde estava. De cabelo, tenho mais este produtinho aqui que é da Amika, é o Bombshell Blowout Spray, que está onde estava na última vez, que é aqui. Vocês não vão conseguir ver porque a luz também não está a ajudar muito, mas é um produto que eu provavelmente, agora que acabei da John Frieda, vou usar para acabar. Outros dois produtos de cabelo são estes aqui. É o Cleansing Conditioner da Grow Gorgeous e o Elasticizer da Philip Kingsley. Zero vezes. E o último produto de cabelo que eu tenho aqui, acho eu, é este aqui, que é o Intensive Moisture Treatment da Bouclem, que eu não sou particularmente fã. Isto pode ser usado como creme leave-in ou como máscara. Não gosto muito dele, por isso é que eu continuo aqui, apesar de já estar aberto. Depois, do corpo, não cheguei a tocar no gel de banho da Avon. É o da gama Planet Spa Turkish Hammer Experience Purifying Black Soap. Não sou fã deste gel de banho de tudo. Outro produto que eu não cheguei a tocar também da gama Planet Spa da Avon é... Este é da gama Sake e Arroz do Japão. É o Nourishing Bath Milk. Não gosto de cheiro desta gama, continua exatamente onde estava quando pus no projeto. Este produto aqui é o outro produto da Waterless Zero, é o Towel of Body Wash Foam. Continua exatamente onde estava. Também é um produto que não faz muito sentido na minha cabeça, portanto. É o que é. Depois dos esfoliantes, não usei este aqui da What's In It For Me, é um shower scrub novo. E estes três da The Body Shop também não foram usados. É o esfoliante de açúcar, este é o Berry Bonbon, o Peppermint Candy Cane e este é o Vanilla Marshmallow. E depois ainda temos os esfoliantes de café, que vocês sabem que são uma tortura. Tem este da Frank Body, que não cheguei a usar, e os da Optiet, que dentro desta caixinha vêm em dois, que eu também não cheguei a usar. Gente, eu tenho pânico de esfoliantes de café, porque eles deixam a base do chuveiro tão suja. Não sou nada fã deles.
Depois, os autobronzeadores, que é outra coisa que eu também não cheguei a tocar durante todo o ano. Eu tenho vários que têm vindo em boxes e coisas assim. Não que eu tenha comprado algum, porque eu não sou fã de autobronzeadores de tudo. Daí, eu não lhes tocar. Mas é uma coisa que eu quero melhorar em 2020. Então, o da Saint-Tropez, o Self-Tan Purity. Outro da Saint-Tropez é o Gradual Tan Tinted. Depois temos dois da Vita Liberata. Este é o 10 Minute Tan, é um In Shower. E o Luxurious Tan. Este aqui é da NKD Self Tan Skin, também é um Pre-Shower Tan. Também não foi usado. E o último é este da James Reid. Ainda falta aqui outro da James Reid que eu não sei onde é que está. Que é a versão deste só que com shimmer. Achei, gente. Estava aqui dentro da bolsinha porque eu vou gravar o projeto para 2020 a seguir e ele até verteu e tudo. Então, estes dois da James Reid, este é o Gradual Tan H2O Tan Mist e este é o H2O Illuminating Tan Mist Body. Não usei nenhum. É o que é. E depois de corpo, as últimas coisas que não usei foi estas seis amostras de perfume random da Sephora que entretanto perderam as etiquetas ou nunca tiveram, que eu não faço ideia. Perfumes é que sejam, também não chegou a vez deles ainda. Ainda tenho aqui um produto de cabelo. A última coisa que eu não cheguei a tocar que é este cabelo da Axe. Isto é amostras também nunca foram usadas. Depois do rosto, um gel de limpeza. Isto é o Regenerating Cleanser da Tata Harper. Novo. Dois produtos de tipo autobronzeadores. Um é de James Reid, Gradual Tan Sleep Mask Tan Face. Nem uma única vez, tal como este. Este é da Tan Luxe, é o The Face Illuminating Self Tan Drops Light Medium. Nem uma única vez. Um produto que eu também não usei nada foi este. Isto é o Step 2 do kit de microdermabrasão da Mary Kay. Está por aqui como estava no início. Depois, assim de coisinhas ainda random, estes discos iPads da Gama Planet Spa Avon, da Revitalizing Treats. Diz que tem ginseng chinês, continuam fechados. E a mesma coisa para os Alphabeta Pills da Dr. Dennis Gross, também nem uma única vez. Depois, máscaras. Esta continua. Não onde estava, a marca de cima apagou-se, mas ela está agora por aqui. É o que é. Depois. Os serons de rosto, os foils. Acho que isto afinal era para vos ter mostrado antes no update, mas passou. Vou-vos mostrar agora. O Genifique da Lancôme tem uma amostra aberta e tenho aqui mais. Deixem ver quantas. Mais 5 em foils do Genifique e duas deste Age Perfect. Luxurious Oil da L'Oréal que também não cheguei a usar. E depois em travels de serums tenho estes Congested Skin Serum da Balance Me e duas deste Raspberry Fresh Serum da Dr. Renault que também não usei nenhuma delas. Depois de cremes de rosto e assim tenho este Vinosource, é o Moisturizing Sorbet da gama Vinosource da Caudalie, não cheguei a usar, tal como este Reversive Anti-Aging Care with Pure Thermal Plankton da Skin Vivo da Bioderm. Estes dois da Skin On da Christian Lay, o Baba de Caracol e o Rosa Mosqueta. Dois da Bioderma da gama Sebium, este é o Sebium
AQN e o Sebium Pore Refiner. Estes dois cremezinhos da Terre Verde, que ainda aqui estão. Quatro destes cremes hidratantes da Chanel. Ah, afinal ainda tenho aqui mais dois travels de sérums, que são os Genifique da Lancôme, dois travels que também não cheguei a tocar. Este creme da Bioderm, o Blue Therapy, com SPF de 15. O Multi Perfection Cream da Capture Total de Dior. E três da Avène. Um da Gamma Cleanance e outro da Triacne. E de foils, de cremes de noite, sobraram estes. E ainda tenho aqui outro aberto. São todos da Yves Rocher. Um da gama, aliás, dois da gama Rich Cream. Quatro da gama Serum Vegetal. E dois, cinco da gama Serum Vegetal 3. Depois, temos então as máscaras em travel e em foil, que também foi outra valente desgraça. Tenho esta da Carita, que é Progressive Anti-Age, uma máscara biológica, segundo eles dizem, e duas da Avène, a anti, uma máscara anti-rosácea, acalmante, ou calmante, não acalmante, calmante não existe. Depois estas duas da Oriflame, da gama Balance Me, Optimal Balance, me digo, e são os Sona Kids, traz uma máscara e um tónico. Continuam aqui. Esta aqui que a Sara me mandou numa troquinha, que é da Skin Treats, também não lhe toquei. Uma da gama de Tea Tree da The Body Shop, duas desta da Oriflame, isto foi de uma edição de Natal, é a Face Mask with Holy Leaf. Eu abri uma destas e durou-me para tanto, tanto tempo. Esta Beauty Pro Black Peel Charcoal Mask. Uma Tomatox da Tony Moly. Esta Velvet Repair Mask da Nutrifocus de Douglas. Desculpem se estava desfocada que não tinha reparado. Quatro da gama Botanical Effects, isto é a gama para pele mista oleosa de Mary Kay, e 8 da Pilatan, aquelas Blackhead Stripes, que eu não sou muito fã, mas tenho aqui 8 que não toquei. Depois, outra coisinha que não cheguei a usar, foram aqui estes duos, digamos assim. Isto é um duo de gel de limpeza e de creme da Natura, mais um da Mary Kay, um duo de creme dia e de noite da Lumen, creme dia e noite da Nivea, gel de limpeza e creme da Drunk Elephant, e estes quatro sachezinhos ou duos de sachês da Mary Kay, que traz creme dia, traz creme e gel de limpeza. Que também, gente, não deu, era muita coisa. Por fim, a última coisa que tenho para vos mostrar, não estou vos a mentir, a seguir tenho para vos mostrar os foils de creme que tanto dá para ser usado de dia como noite, que eu não cheguei a usar, que são todos estes, foram imensos. Tenho aqui um da Skin Food, que é o Royal Honey. Mais um foil da Chanel, outro foil do creme hidratante da Chanel, do básico, este aqui de Diabolique Tomate, que também não chegou a vez dele. Tenho esta aqui da Individual Cosmetics, que é o Contra Cream, o Hydra Energy Cream da Optimals da Oriflame, um Diamond Cellular Anti-Aging Cream da Oriflame, Maximum Treatment Oriflame, outro Hydra Energy, dois da Mesostatic, o Glyco Repair, dois da Babaria, que é o creme facial anti-rugas, um da Bahal, creme de rosto,
um da Uriage, creme conforto hidratante, um da Corinne Farm, que diz que é o revelador de luminosidade, quatro desta gama Enew Alternative da Avon e outros quatro da, cinco, da Anew Clinical Thermafirm Facelifting Cream, dois da Skin Food Facial Water Vita C, um da Oriflame da gama Serum Vegetal Force Plus, um outro da Serum Vegetal que é o Ovalescence, também da Yves Rocher, eu disse que era da Oriflame, mas não é da Yves Rocher, e sete destes creme dia e noite da gama Pure Calmil, também da Yves Rocher, são sete. E depois, deste kit da La Roche-Posay, que é o kit anti-manchas, tenho ainda para usar o creme e o serum. Isto vinha com três produtos, um creme de dia, um creme, um serum e um creme de olhos. O creme de olhos eu já usei. Sobrou então o creme do rosto e o serum. E depois, por fim, o kit da Gatineau, da gama Aqua Memory, que vem com três produtinhos que eu também não cheguei a usar. Vem então com uma Moisture Replenishing Mask, um serum concentrado hidratante e um Moisture Replenishing Cream. Também não usei nenhum deles. Foi ainda bastante coisa que eu não cheguei a terminar. O deste ano ainda está maior. Mas eu tenho a dizer-vos que a verdade é que eu também ouvi muitas vezes que ou usei outros produtos que não estavam no projeto ou me descuidei, principalmente com o rosto. Creme de noite é uma coisa que eu me descuidei muito em 2019 e não quero que volte a acontecer agora em 2020, entre outras coisas. Então, eu agora vou dar assim uma voltinha aqui pelo que eu terminei, digamos assim. Eu vou mostrar-vos primeiro umas coisinhas que estão aqui dentro desta bolsinha, porque eles têm aqui para o vídeo determinados, então é por isso que estão aqui separados dentro desta bolsinha. Temos então uma espuma de banho e um shampoo de citros e canela da Herbário Toscano, o condicionador de Tea Tree and Peppermint da Superdrug, o leite corporal de Monoi Thierry da Sephora, o condicionador da gama Perfect for Platinum da Pureology, este esfoliante de açúcar da Baija, que é o Festin Royal, que eu gostei imenso, mas assustei-me com o preço do full size. Duas destas body butters da Trópica, que só cheiravam a Tea Tree, não fiquei fã. Esta miniatura do Super Defense com SPF 25 da Clinique, uns foilzinhos de rosto, dois do Visionaire da Lancôme, um do Serum da Kiehl's, o Hydra Plumping Research Retasterizing Serum Concentré, dois deste Wrinkle Reducing Night Cream da gama Rich Cream da Yves Rocher, o Step One da Makeup Forever, que é o primer de rosto hidratante, e por fim aqui dentro deste saquinho está o, como é que isto se chama, Beauty Balm Broad Spectrum SPF 20 da gama Naked Skin da da Urban Decay, que demorou imenso para acabar, imenso. E depois temos aqui este cesto cheio de coisinhas, que eu vou dar assim uma corridinha por ele, só para, digamos, relembrar o que é que terminei. Ah, então, sem ordem nenhuma, vai ser mesmo sem ordem nenhuma, este Hair Growth da Lee Stafford, este duo de Body Butter e de Scrub da Yves Rocher, da gama dos prazeres da natureza, este era o de baunilha. Nossa, a bendita da pasta de dentes da Kruger. Horrenda, gente, horrenda mesmo. Mais uma body lotion de Monoi de Tiare da Sephora. Vou fazer aqui espaço.
O gel de limpeza Cleanance da Avène, dois, agora fiquei um bocado descentrada, um tamanho maiorzinho e um tamanho mais pequeno. Aqui dentro estava o pó da Sleek, da base do O'Kit, um Nivea Soft que gostei muito, o shampoo e o condicionador da gama Trillions da Sebastian, um creme da gama Signature So Soft Signature Silk da Avon, mais um da Rich Moisture da gama Avon Care, um shampoo da Schwarzkopf da gama Gliss Hair Repair, também foi a Sara que me enviou numa das nossas troquinhas, uma máscara, a única deste ano, em tamanho full size, que é da gama Pure System, da Yves Rocher, que eu gostei e muito, diga-se de passagem, uma body butter de Shea, da The Body Shop, em tamanho travel, mais um esfoliante de Glazed Apple, também da The Body Shop, que é uma gama que eu gosto muito do cheiro, um shampoo da Kerastase, o Reflection, também em travel, vocês sabem que havia muita coisa travel neste projeto. Um creme de pés da Anatomicals, o Foreless Callus World Softening Eucalyptus Food Cream. Mais um shampoo, este é da Vela, da gama Brilliance, também era um shampoo para cabelo pintado, também foi a Sara que me enviou numa troquinha. O Flower da Kenzo, que tem aqui a tampa. Este perfume demorou tanto tempo para terminar. Isto é um eau de parfum, não um eau de toilette, e então é uma coisa mais concentrada. Depois tenho aqui 4 géis de banho da Yves Rocher, da gama dos prazeres da natureza. Tenho o de coco, o de framboesa, o de pêssego e outro de framboesa. 4, gente. Boob Tube da Mio, um creme para reafirmar o peito, um condicionador da OGX da gama Renewing Argan Oil of Morocco, nem me lembrava disto, mais um condicionador da Cloran, que é o bálsamo de manga, que eu não sou particularmente fã, dois destes géis de banho de Just... Ah não, shampoo e condicionador, desculpem, da Just For You, de um hotel qualquer. Um creme de corpo da Aromatherapy Associates, da gama Revive, era um body gel. Uma body butter da gama Thailand Lotus Flower, da Planet Spa da Avon. Por acaso tem um cheirinho super bom. Mais um shampoo, o shampoo Gentle Conditioning Shampoo da Caudalie, que eu lembro-me perfeitamente que não gostei. Uma body butter da marca Little Butterfly, uma que era anti-estrias, também nada de especial. Um esfoliante e um creme de corpo da gama Planet Spa Azeite. E outro de baunilha, esfoliante e creme de corpo. Este esfoliante de cor cabeludo da Christophe Robin, que por acaso gosto bastante. Mais umas... Isto eram umas ampolas de tratamento para cabelo colorido da Advanced Techniques Color Protection, que também terminaram, trazia 3 ampolas. E eram super engraçadas porque aqueciam quando vocês estavam a aplicar. Depois, um Ginseng Plus Biotin Volumizing Spray da gama Blossom and Bloom da Briogeo. Por acaso gostei imenso. Produto que eu provavelmente comprarei full size. Um creme de pés da Aveda, o Foot Relief. Um Thickening Spray Pre-Styler da Bumble. Mais um spray de cabelo. Este era o Texture Tonic da Avida. Eu testei o cheiro. Dois shampoos da gama Kerium da La Roche-Posay. Gel de... Aliás, isto era uma espuma.
Antibacterial Cleansing Foam da Sebamed, o Purifying Foaming Gel da Gama Sebium da Bioderma de Testé e o Effaclar da Gel de Limpeza da La Roche-Posay. E depois tenho aqui uns produtinhos de maquiagem antes de entrar nos foils, que são imensos. Ah, ainda está aqui uma body butter. Uma amostrinha de body shop da Manteiga Corporal Vanilla Pumpkin, que depois acabei por comprar o full size. Depois, a Perfection Lumiere da Chanel, um iluminador em stick da Clinique, o Chubby Stick na cor Hefty Highlight, que está acabadíssimo, isto era só um sample ou um travel. Um iluminador em pó da Oriflame, o Primavera Highlighting Powder da Gama Jordan e Gold, que deve ser das coisas que eu devo ter gostado mais de terminar. Um batom, o Hydrating Tinted Lip Balm, o Lolly Balm da Benefit, que eu gosto mesmo, mesmo muito, está terminadíssimo, produto que eu provavelmente comprarei no futuro. E depois um que eu acho que já não consigo tirar daqui, isto era na cor Juju. Nossa, ele até deixou sair para fora o resto do produto. Isto era o que sobrou do lápis, isto era um lápis jumbo da Urban Decay da Gama 24/7, na cor Juju, que acabou. Depois tenho para vos mostrar, acho que assim, uns foilzinhos de tudo um pouco. Este da, eu nem sei, da Bean Body, que era um esfoliante de café. Horroroso, gente, horroroso, horroroso, horroroso. Um shampoo da Colistar, que eu por acaso lembro-me que gostei imenso. Shampoo e condicionadores da marca Hello Joe, da gama Stay Strong. Foi a primeira coisa que experimentei e não fiquei com vontade de experimentar mais. O Fushi Really Good Hair Oil, que eu acabei por comprar um travel porque gostei imenso. Três destes produtinhos da Hask. Este é o de... Isto são tipo máscaras ou deep conditioners. Este é da gama de Charcoal, é o Purifying Deep Conditioner. O Repairing Deep Conditioner da gama Argan Oil from Morocco. E o Strengthening Deep Conditioner da gama Bamboo Oil. Este acho que foi o meu favorito dos três, mas gostei dos três. Depois, uma coisa que eu gostei muito, muito, é esta Totally TLC Hydrating Mask da Percy & Reed. Quero comprar o full size. Este produto aqui da Lore, que era a Legend. Isto é tipo máscara de cabelo. Não fiquei fã e isto é estupidamente caro, tipo, estupidamente caro. Que mais? Eu queria que isto tivesse uma certa ordem, mas não vai acontecer, a não ser que eu... Gente, eu se calhar vou separar as amostras e já volto. Então, gente, vou começar pelos foils de corpo, que são só dois, que são deste Pandas Dream White Hand Cream da Tony Moly, dois. Depois, os foils de maquiagem, tenho um do Shadow Insurance da Too Faced, um de um batom da Nivea muito velho, que é o Volume Shine Ultra Glossy na cor Berry Jelly, que eu por acaso gostei. Estes aqui, isto, eu já nem sei de que marca é isto, isto é da L'Oréal ou assim, que é uma, era uma gama de nudes, acho que era da L'Oréal ou da Maybelline. Uma Double Wear da Estée Lauder na cor 4C1, que eu misturei com BB Cream porque era demasiado escura. Esta Beauty Lift da Nivea na cor 03 Beige, que era exatamente o meu tom de pelo no verão e eu gostei muito desta base. A Nivea já não tem maquilhagem há que tempos. E depois, amostras de BB Cream. Tenho 4 deste Skin BB Cream da Skin 79. Este é aquele laranjinha e várias deste também da Skin 79, só que este é o rosinha 6, eu acho. Sim. Assim, isto foi muito famoso há uns tempos atrás. Hoje em dia já nem tanto. Depois, podemos fazer cremes de olhos. Então, tenho o Pigment Clair da La Roche-Posay. Este Anti-Aging Eye Treatment da Benefit, que eu gostei, mas não sei se vale o preço, custa, é super caro.
Ainda assim, de caro, o gesto da Algenist, que era o Firming and Lifting Eye Gel, nada de especial. Este da L'Occitane, que é o Divine Eyes, que eu achei muito caro para o que é. Três destes Advanced Night Repair Eye da Estée Lauder. Um da A New Genesis da Avon. Mais um da Avon, só que isto era tipo um duo. Eu tenho o full size deste produto. Isto era da gama A New Reversalist Eye Cream, que tem o creme e depois tem um bálsamo tipo iluminador. Dois, isto era duas, um está assim partido e o outro ainda está junto, vou mostrar-vos. Isto é da marca Good Skin Labs e é o Circaplex 2. Não gostei de todo. E depois da Yves Rocher tenho quatro destes Complete Anti-Aging Anti-Idade Global Creme Essencial Contorno de Olhos da gama Anti-Age Global 4. Não gostei. E duas deste do creme de olhos da gama Rich Cream da Yves Rocher. Depois vamos fazer os sérums. Então, estive aqui a separar a coisa. Tenho este Hydra Global Serum da Sisley. Não comprei isto, gente. Isto é caríssimo e não faz nada. O Idealia Life Serum da Vichy. Também não gostei. Tenho estes da marca It's Skin. Este é o Co-Effector with Phyto Collagen. E o L.I. Effector with Licorice. Duas amostras. Este Recovery Boost Cell Repair Serum da Pretty Athletic. Isto era um óleo de rosto horroroso. Cheirava a óleo de batatas fritas. Dois gel serum alisador da gama Q10 da Nivea. Que eu, por acaso, lembro-me que gostei. Dois da A New Genix. Da Avon. Três desta gama Elixir 7.9 da Yves Rocher, mais 3 da gama Wrinkles and Firmness da Serum Vestal 3 da Yves Rocher, outros 2 da gama Oval Lifting da Yves Rocher, 2 da gama Cure Solutions também da Yves Rocher, que eu lembro-me que detestei, e 3 da Yves Rocher, estes são os últimos, eu acho. 3 da gama 7.9, que são os intensificadores, que isto é tipo um serum que ajuda a intensificar o que vocês puserem por cima. Este Dark Spots No More de Dr. Brandt. 3 da The Body Shop, 2 da gama de vitamina E, que eu gostei muito, e 1 da gama Nutriganic Drops of Youth. Isto era uma essência, na verdade, é o de Semin, da The Face Shop. O Serum reafirmante da gama Vin Expert da Caudalie e este serum set da Boots, que é horroroso, basicamente é silicone. Dois Waterberry Serum da Skin Food. Um A New Reversalist da Avon e um AF 33 da A New Clinical, também da Avon. Eu não percebo porque é que a câmera está sempre a desfocar-vos. E depois tenho aqui três da Guerlain, da gama Abelha Royal. Este era o Youth Serum. E estes dois aqui eram o Daily Repair Serum, que gostei, gente. Se calhar todos estes eram os que eu compraria. Depois podemos fazer os cremes do dia, que eu vou separar. Então, os cremes de dia, gente, que eu já estive a separar. Tenho um Moisture Cream da gama de vitamina E da Body Shop, que eu por acaso gostei bastante. Este Day Cream with Raspberry Oil and Apple Extract da Kiwi, que é uma marca natural. Um da Shiseido da gama Benefiance, desculpem. O Wrinkle Resist 24. E este aqui da Ann Muller da gama Perfectia. Depois tenho aqui da Avon. Tenho este Live Botanicals Vital Day Cream com SPF de 20. Este A New Vital, creme de dia que eu gostei muito. Este A New Ultimate 7S. A New Ultimate Repair. A New Ultimate Day com SPF de 25. Tenho 4. E desta A New Clinical E-Defense Multi Shield Lotion tenho 1.
E lá estamos nós desfocados outra vez. Depois da Oriflame tenho 4 deste Aqua Rhythm de dia, que eu tenho full size e gosto muito. 2 da gama Optimal Comfort, tudo cremes de dia. 1 da gama Optimal Sensitive. 2 da gama Optimal Balance, mas este é o Day Gel com SPF de 8 e a Mattifying Fluid Lotion com SPF de 8. 1 da gama Ecollagen. Outro da gama Natural Skincare, que foi um que eu gostei também muito, mas ele já não tem esta gama. Um da Lift Expert. Um da Time Reversing, que eu também achei super nutritivo. E 3 da Royal Velvet, da Oriflame Cremes de Dia. Foi isto. E depois tenho os da Yves Rocher. Tenho 2 da gama Inositol. Isto é o Cuidado Brilho Ação Peeling. E o cuidado sublimador, que dizia ser autobronzeador, não é autobronzeador porcaria nenhuma, detestei. Tenho 2 destes Aister, sim, cremes de dia, ainda estou um bocado perdida já. 2 deste Serum Vegetal Intervenção, 2 destes Ultra Tolerância de Dia, que era de uma gama que eles tinham, que era a Biospecific Active Sensitive, por acaso. Gostava bastante desta gama. 7 desta gama Nutri-Specific, que eu adorei. Eu pus no projeto por pensar que não, que esta gama ia ser demasiado nutritiva, e eu adorei este produto. Tenho muita pena de ter comprado, de não ter comprado quando foi descontinuado. E 4 deste tratamento de dia multiação de sérum vegetal, todos da Yves Rocher. E por fim, temos os cremes de noite. Tem este aqui da Shan Yu, que é o Revitalissima Plus. Gente, estou sempre desfocada, mas a sério, porcaria. Tenho um da Sisley, que é a cura de noite desintoxicante. Não gastem o vosso dinheiro nisto, a sério, gente. Não, não. Um da Ann Muller, da gama Perfectia. Também não é grande coisa. Um da Lumen, que é o Hydrate and Recharge Overnight Cream, que eu gostei bastante. Um da Nivea, que é o creme de noite regenerador. E depois temos aqui 3 da Caudalie e o resto é tudo Yves Rocher e Oriflame. Tenho o creme Tisane de Nuit, da gama Vino Expert da Caudalie, nada de especial. 2 da gama Optimals Comfort. 1 da gama Optimals Sensitive e 1 da gama Optimals Balance. Depois este Emergency Facelift Night Recovery Treatment, que eles também já não têm este produto, da Oriflame. 2 da gama Time Reversing e 2 da gama Ecollagen, todos da Oriflame. Depois, os cremes de noite da Yves Rocher que tenho aqui são 3 desta gama Couture Bio, que detestei o cheiro, só cheiro a lavanda. 3 da gama Inositol Vegetal, que eu também gostei imenso, e eu tenho um creme de dia desta gama, mas não comprei o creme de noite, estúpido. Por acaso, super bom. E um da Hedge Cream. E, gente, o cestinho está vazio. A única coisa que tem aqui é um papel e as amostras de maquilhagem. Foi tudo isso que eu acabei durante o ano de 2019 do Projeto Pen. Foi muita, muita amostra, mas era uma coisa que, ou melhor, é uma coisa que eu gostava de, tipo, assim que receber, usar, porque, gente, eu se não fizer assim, depois acabo por não as usar, portanto, era uma coisa que eu gostava que fosse assim, entrasse na coleção e saísse. Daí o projeto ser tão carregado em amostras e tamanhos travel. Foi isso, gente, o vídeo já está enorme, portanto, eu não me vou alongar mais. Espero que tenham gostado de acompanhar este projeto de 2019. Desejo-vos um ano de 2020 excelente e é isso. Espero que estejam aí para o ano de 2020. Não se esqueçam de subscrever, comentar, visitar o blog, deixar o comentário e um likezito, partilhar, e acho que vemo-nos no próximo. Tchau!